Beleza, aqui em Vazoxai, e hoje estou aqui para mais um vídeo nesse site aqui, o Yufufu, pra gente ranquear os melhores animes que eu vi. Lembrando que os animes que estão aqui são só os que eu vi. Os que eu não vi não tem como julgar, porque eu ainda não vi a obra, então não tem como saber. Olha, podem me chamar de falso otaku, eu realmente não ligo, mas eu só coloquei 8 animes. Então, beleza. Aí vamos fazer o formato Elite dos 8, então vamos lá. Já deixa o like, se inscreva e ative o sino. E também... grupo no Discord de descrição, tá? Caso que bater um papo comigo lá, quase sempre tô online pra conversar com vocês. Beleza, então. Vamos começar logo esse quiz de anime, vai. Olha, já começa dando um tiro no meu peito. Já começa dando um tiro no meu peito. Que isso? Olha isso! Mano, o que falar de cada anime que tá aqui? Vamos começar pelo que eu mais vi. Blue Lock. Passou. Olha. Não, Blue Lock é melhor. Blue Lock é melhor. Muito é melhor. Bom. É melhor. Mano, ele conseguiu fazer uma coisa que eu não vi nenhum anime de futebol conseguir fazer. Deixar o futebol realista em animes. É. Se bem que Super 11 já tinha feito isso. Não, Super 11 não, Super Campeões. Não, tá confundindo os animes. É que Super Campeões, ele também é meio superficial. Ele não tem poderes, mas é meio superficial também. Porque, mano... quais pessoas, além do Richarlison, conseguem dar aquele chute do Tsubasa? Não, pior. Eu vi um episódio, eu não lembro direito, mas... mano, o cara deu um salto gigantesco e meteu uma bike. Então... olha, Jojo, eu tô julgando até a parte onde eu vi, que é a 4, que é a parte que tá aqui no pôster. Então, olha, pra ser sincero, Blue Lock, tá? Vocês podem me julgar. O Lucas gosta bastante de Jojo, ele não vai querer que eu passe Blue Lock, mas vou passar Blue Lock. Ele vai te matar depois desse vídeo. Vamos lá, One Piece ou Spy X Family? Lembrando que, apesar de ser o pôster de post-time skip, eu não vi o post-time skip, é que eu não achei nenhum pôster bom de antes do time skip. Vamos lá. Ai, aí pega no coração, né? One Piece, conseguiram fazer um shonen... que a gente gosta de cuidar de todos os personagens. Claro, tem uns aqui, outros ali que a gente não gosta, né? É, mas do bando do Chapéu de Palha você consegue gostar de todos. Também que não gostar de alguém, de algum amigo do protagonista é difícil.
Ainda por cima, que a amizade do bando é bem construída. Você vê cada membro entrando aos poucos. Mas Spy X Family mudou completamente o meu gênero de anime. Eu comecei a assistir e mudou completamente o meu gênero de anime. Então eu vou passar com muito louvor Spy X Family. Desculpa, Lucas, mas eu vou passar com muito louvor. Gente, se o Victor não acabar postando vídeo amanhã, no caso que esse vídeo vai estar postado, quer dizer que algum fã de One Piece entrou aqui e matou. Então, lembrando que eu também só vi One Piece antes do time skip, tá? Então, eu não posso dizer com clareza o quanto que é bom. Aí pega no coração, pega na minha nostalgia, porque Saint Seiya foi o primeiro anime que eu vi. Pega na minha nostalgia que não tem cookie, o que... O primeiro anime contra o último anime, mano. Que não tem o que fazer. Lembrando que eu só vi o Cavaleiros do Zodíaco antigo. Nunca encostei em Lost Canvas, tá? Agora, Jujutsu Kaisen. Eu tô assistindo a primeira temporada com vocês, inclusive vão lá na roxinha, que eu não posso falar o nome, pois o YouTube não gosta nem que eu ponha aí na descrição, então vocês sabem, @vitroxcybr, vão lá, se inscrevam, porque eu tô trazendo quase todo dia, porque ultimamente eu tô trazendo só quando eu tô com vontade de assistir. Mas eu vou passar Jujutsu, porque pelo que eu vi até agora, o anime é muito bom. Sério, eu nunca tinha visto um shonen tão bom assim. Ah tá, porque se você vai seguir no caminho um shonen... A maioria, tirando o Blue Lock e Spy X Family, tem, são do gênero shonen que estão aqui. Esses são só os animes que você assistiu? É. Então. Eu reservei só os animes que eu vi. Nossa. Dragon Ball me carregou a imagem, tá? Mas é um pôster de Dragon Ball Super que todo mundo conhece. Agora deu... Nossa, mano, nossa! Logo de primeira, quais são as chances de cair logo Dragon Ball e Naruto? Olha, dois extremos, velho. É. Mas olha, como eu tô julgando pelo Naruto Shippuden, Dragon Ball Super é melhor. Vai vir qualquer fã de Narutinho querer me matar. Mas eu acho Dragon Ball Super bem melhor. É que qual que é meu problema com Dragon Ball Super também? Eu não gosto quando o protagonista chega a nível de deuses. E os dois animes fizeram isso. Eu não gosto quando ele tira poder do rabo e chega no nível dos deuses do nada. Posso defender o Naruto? Fala. Não foi o próprio Naruto que derrotou a Kaguya. Não. Não foi. Foi o Naruto junto com o Sasuke. Mas mesmo assim, não, é a duplinha dos protagonistas. Não. Esquece que eu falei que eu confundi. Foi a duplinha dos protagonistas, pô. Mesmo assim... Se bem que pensando melhor, Naruto, eu acho que tem um enredo bem mais construído que Dragon Ball Super. Não. Dragon Ball Super é assim. Vê um cara, fala que tem um vilão chegando e o...
E o Goku já quer batalhar. Exato. Ainda que Dragon Ball Super, o Goku foi muito infantilizado, mano. O cara é puta. Um dia eu vou postar o vídeo do meu problema com Dragon Ball Super. Eles aumentaram a burrice do Goku pra um nível estratosférico. Acho que se você tivesse... A ponto dele não saber nem quanto é 2 mais 2. Acho que se você tivesse colocado Dragon Ball Z... A disputa seria bem mais acirrada. É. Dragon Ball Z e Naruto clássico. Nossa, ia ser um... Aí ia ser bem mais acirrada. Eu vou passar o Narutinho. Mas não porque sou fanboy de Naruto e nem de Dragon Ball, tá? Vamos lá. Ai! Nossa! Rapaz! Ó, o universo de Jujutsu, até onde eu assisti, tá bem mais construído que Naruto. Vai vir um monte de fanboyzinho desse vídeo nos comentários. Eu já tô vendo. Lembrando que, gente... Fala. Por favor, se vocês querem criticar o Victor, pelo menos faz uma crítica construtiva sobre o que ele errou. Não fica falando, ai, não sei o que você não... Você... Escolher um outro anime não que eu gosto, seu lixo. Pode se inscrever no seu canal. Mano, se você comentar isso, eu vou mandar um sincero foda-se pra você, tá? Jujutsu Kaisen. Sem sombra de dúvidas. Ó, Narutinho, ele é legal. A construção dos personagens é interessante. Só que o problema é que ele não sabe dar destaque pra mulher. Verdade. A Tsunade é a mulher que tem mais destaque. E fala uma luta em que a Tsunade teve destaque. Nenhum. Não, eu sei uma. A batalha do Naruto contra o Kabuto. O Naruto lutou bem mais que ela. Ela só ficou lá com medo do sangue. Ela peitou o Orochimaru. Peitou. Mas, mano, quem no anime de Naruto não peitou o Orochimaru? O Sasuke peitou o Orochimaru, Naruto peitou o Orochimaru. Então, mano... Jujutsu Kaisen. A Nobara tem muito mais destaque que a Sakura. Vamos lá. Nossa! Isso aí é pra pegar no coração do bibizinho. Ele desce, Victor. Nossa. Do Bielzinho. Mano, qual que eu passo aqui, Bielzinho? Mano. Blue Lock ou Spike's Family? Olha, eu não sei, decide aí. Olha, Blue Lock. Ele tem personagens legais, tem futebol realista, tem várias coisas. E por acaso Spike's Family tem futebol? Não, mas mano, Spike's Family tem todo um trama familiar que eu nunca sequer vi numa obra de anime tão bem reconstruído. Mas posso falar uma coisa? Fala. Spike's Family deixa os personagens muito rasos, sabe? Sim, a gente quer ver mais os personagens.
Isso. Aí eles vão lá na segunda temporada e fazem episódio focado no Yuri, mano. É. Mas tipo, Blue Lock, ele sabe desenvolver os personagens que ele criou. Sim, muito e, bem. Tipo, a história dos personagens é muito cativante. Tipo, até o episódio 9, eu acho, eu não gostava muito do Tigiri. Mas quando eu vi aquele episódio, eu falei, mano, esse cara... Evolui da água pro vinho. É. No início ele é só um emo depressivo. Parece um Sasuke da vida. É. Mano, eu vou passar Blue Lock. Porém, saiba que eu gosto pra caramba de Spike's Family. Eu não gosto de fazer esses vídeos muitas vezes porque pega no meu coração, pega na minha nostalgia. Nó! Mano! Ai, ai, o que falar sobre os dois animes? Jujutsu Kaisen é o melhor anime do gênero shonen que eu vi até agora. Ele consegue dar destaque pra todos os personagens. Pra todos os protagonistas. Coisa que muito anime shonen não consegue fazer. O quê? Dar destaque pra todos os protagonistas. Coisa que muito anime shonen não consegue fazer. É que sabe o problema? Fala. É que a maioria dos anime shonens só tão preocupado em buffar ainda mais o protagonista. Jujutsu Kaisen, eles buffam o Itadori aos poucos. Porque ele precisa comer os 20 dedos do Sukuna. Então, eles já, bufam aos poucos. Já, por exemplo, Dragon Ball não. Dragon Ball não. Dragon Ball vai num nível estratosférico. Chegar num ponto que daqui a pouco ele vai conseguir peitar o Bills até. Se bem que o Bills... Ele já consegue peitar um pouco. Daqui a pouco vai chegar um nível... Que ele, vai conseguir peitar o Zenô. Não, os guardas lá do Zenô. É. Olha, mano. Meu dedo tá coçando pra passar Jujutsu Kaisen. Mas o tanto de coisa boa que eu vi em Blue Lock não tá deixando eu passar. Mano, eu vou passar Jujutsu. Eu vou passar Jujutsu. Pode ser clubismo da minha parte, pois eu tô com memória recente. Pode ser clubismo da minha parte, mas eu vou passar Jujutsu, mano. Blue Lock é muito bom. Mas com certeza, Jujutsu tá mais no meu coração. Ah. E é isso, galera. Infelizmente, eu vi poucos animes. Se vocês quiserem recomendar mais animes pra eu ver... É só ir na roxinha. Que aí você pode recomendar os animes pra eu reagir. Lembrando que animes que tem um humor mais ácido, essas coisas, eu não vou assistir, tá? Eu não vou assistir. Ainda mais animes que tem má fama. Então é isso. Espero que tenham gostado. Então, de abraço. Fiquem bem. Ainda mais o anime do menino e da menina.